Olha, Eduardo Santos, situação bastante complicada aqui na delegacia de Maringá. O fato é o seguinte: aqui o Jodinei Aparecido Palhari, de 33 anos, mais conhecido como Débora, é o nome de guerra, né? A situação é o seguinte: volta pra cá, Marcelinho. Ele estava ali na Colombo andando de madrugada com o seu Ford de cá. Quando ele viu os dois rapazinhos ali, né? De bobeira, ele chamou para dar uma passeada, ir no motel, fazer um tchaca-tchaca na butiaca. Mas aí teve o rolo. Na hora de sair hoje, na manhã de domingo, os caras deram área. E vazar e deixar aqui a Débora sozinha, né, Débora? É isso mesmo? Exatamente. O Débora, fala para nós aqui. Segundo informações da polícia militar, os rapazes estavam armados, é isso? Bom, para mim eles não mostraram a arma, não. Eles falaram que ia chegar junto com o dinheiro do motel, com o dinheiro para mim. E não sei de repente não quiseram pagar mais nada, não quiseram chegar junto com nada, e sobrou para mim. Usaram e abusaram de você, te deixaram na mão? É, me estrupar, eu tive que fazer de tudo e agora eu tô aqui. E foi ruim? Foi ótimo.